7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boa prova! Vambora, galera, boa prova, boa prova, boa prova, galera! Tira o pé do chão, eu tiro o pé do chão! Bora, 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 galera, vambora, galera, vambora, galera! Aproveitem o percurso!
Então, a ideia de correr meia maratona antes dos 60 anos surgiu depois que eu comecei a perceber que pessoas mais de idade também conseguiam correr distâncias maiores. Na verdade, eu corria sozinha até no máximo 5 quilômetros e achava o máximo correr 5 quilômetros. E deu um tempo para cá, eu acho que uns 3 anos, eu resolvi correr com apoio, né, de assessoria de corrida. Então, comecei a evoluir muito nos meus treinos, gradativamente, no meu tempo, no meu ritmo, e ganhando resistência. E até que um dia comecei a correr distâncias maiores, né, de 7, 10 quilômetros, 12, de forma mais confortável, sem nunca ter uma lesão de corrida e só ganhos, né? Ganhos de saúde, alegria, energia, amizades, enfim. E então surgiu a vontade de um desafio, fazer um desafio maior, me desafiar a correr meia maratona antes dos 60 anos, que já é o ano que vem. Então comecei, falei com o meu treinador, falei do meu desejo e ele disse: bora, né? E começou a me treinar mais especificamente para esse grande desafio. Todo o segredo está na evolução dos treinos, no compromisso, na disciplina diária. De setembro para cá, eu comecei a focar também na minha saúde, fui a endocrinologista, procurei nutricionista esportivo para fazer uma nutrição mais específica. Fica aqui meu agradecimento a Elisângela, minha Nutri. E aí foi dando tudo muito certo, né? Fiz um aporte de alimentos na minha que não estava previsto, assim, que eu não estava na minha rotina, mas que fez toda a diferença na hora da prova. E aí viajamos, convidei meu irmão para fazer comigo essa aventura, essa viagem, ele topou de pronto. E depois de toda a preparação, aqui estamos nós. Fizemos a meia maratona, concluímos com sucesso. Claro, com dor, com sofrimento, mas saiu tudo dentro do previsto, dentro do planejado. Então, oficialmente meia maratonista antes dos 60 anos, e é um motivo de muita alegria, muito orgulho meu mesmo, orgulho próprio pela minha conquista. E dedico essa conquista aos meus familiares, meu marido que sempre torceu e incentivou, meus filhos queridos que torcem de longe pela mãezona deles, e aos amigos, enfim, a ABS, a assessoria de corrida, que meu treinador, Saulo, muito obrigada, vocês fizeram toda a diferença. E é isso, envelhecer com saúde, com qualidade de vida, com as pernas funcionando. Eu acho que é o melhor presente que a gente pode se dar. É sobre isso.